E olha só essa, a Polícia Civil descobriu uma fábrica de documentos falsos em um apartamento na Zona Leste de Teresina. Ao vivo, o repórter Christian Souza tem mais informações. Boa noite, Christian. Boa noite, Cláudia. Boa noite a todos que assistem ao Jornal Cidade Verde. A prisão foi efetuada nesta manhã pela Delegacia de Repressão a Crimes de Informática. Um casal foi preso e mais um homem que é amigo deste casal. Olha só como eles trabalhavam. Eles falsificavam esses documentos para aplicar golpes em bancos e também em benefícios do governo federal, como o Auxílio Brasil. A gente vai conversar com o delegado titular da Delegacia, Anchieta Nery, para explicar para a gente com mais detalhes como essa quadrilha agia no dia a dia. Boa noite. Boa noite a todos que acompanham a Cidade Verde. Bom, essa investigação foi presidida pelo delegado Thiago Damasceno, adjunto da DRCI, e ela iniciou a partir de outro tipo de fraude. Ela iniciou no inquérito que apura compras fraudulentas com cartão de crédito de terceiros, né? Esse investigado usava cartão de outras pessoas para fazer compras fraudulentas, foi identificado. O delegado Thiago representou pela busca e apreensão nesse endereço. A equipe optou por cumprir essa medida no melhor momento e, ao entrar nessa residência, a equipe se deparou naquele momento com documentos falsos em produção, né? Haviam dois computadores ligados, impressoras, uma série de fotografias 3x4 e todos os pretextos ali aptos à falsificação. Para que produzir um documento falso? Para usá-lo numa fraude. Ou uma fraude contra um banco solicitando um empréstimo, ou até uma fraude contra o governo federal, que foi o caso que a gente achou lá, para solicitação de benefícios. Nós temos aí imagens de vários cartões de crédito e dinheiro. Isso também já foi resultado dessas fraudes? Foi tudo apreendido no mesmo local, né? Esses valores vão ser ainda apurados, mas a gente acredita que é tudo resultado, né, dessas operações fraudulentas. Essas pessoas, inclusive, já foram presas no mesmo endereço em uma operação da Polícia Federal alguns anos atrás, chamada de Operação Grande Família, que apurou fraudes contra benefícios do INSS. Então, eles não param. O estelionatário, ele não muda de ramo. Como ele ganha um dinheiro muito alto, com uma certa facilidade, e conta ali com uma certa passividade da aplicação da lei, porque é um crime sem violência e grave ameaça, para esses criminosos, né, eles têm a crença de que o crime compensa, né? Eles sempre repetem, voltam ao local do crime. Muito obrigado pelas informações. Então é isso, Cláudia. Duas pessoas, três pessoas presas, um casal e um homem, hoje por estelionato na Zona Leste de Teresina. Cláudia. Obrigada, Cristian. Como o delegado Anchieta disse, o problema é que essas pessoas praticam o crime, são presas, em pouco tempo estão de volta praticando o mesmo crime e voltando a dar trabalho para a polícia e prejuízo para o cidadão.